Vamos. Que de primeira? De primeira assassino, meu amigo do céu. Não sou muito sortudo, né? Por cima. Meu Deus do céu, meu irmão. Meu Deus do céu. Uau. Homem. Eu Bré, o jogo tá travando, minha gente. Menor. Pega as moedinhas. Eita, pega! Menina. Que deu? Pegar aqui as moedas. Moedas. O cara é lagarto. É. Ué, eu não matei ninguém até agora. Oh, grabunda. O tempo acabou. Pelo menos eu peguei o que faltou. Só muito bom e rimou. O xerife é muito ruim, velho. Eliminados, um inocente, só matei uma pessoa. Melhor assassino do mundo eu, viu? Nuvem. Poxa. Vou dizer aqui. Bom dia. Vai empurrar o cara até ali, meu irmão. A minha frente. Vai. Eu também não, ó. Sou eu. Boboreu, babariu, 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 babariu. A wish you nothing goes to the world, so my map.
And then it's my phone. See Alexa, select the other suit. Liberty teaser, accuser, impugner. Fine. It's just appointments. Você piscou pra mim? Você piscou pra mim. Add anything. Add anything. Skin, green things. Add anything. Harina things. Aliva things, things, like candy, tiny, everything is off, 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 off. Ô, gente, quem não sabe esconderijo, né? Você já deve ter visto. Opa! Meu Deus do céu. Passar longe da pessoa pra ver quem é e não é. Se a pessoa foi chegar assim: ô, oh, bom dia aí, eu. Bom dia. Tudo bom com você, senhor? Eu. E o cara: sim. Você sabe como é morrer? Aí eu: não, por quê? É assim, ó. Meu Deus do céu. É o paraíso. É o xerife. Meu Deus do céu, Berg. What? I not. I not. Puxa. Shot. Sure. Bro, shot. Shot. Lol. Bahia. Era um nobre. Era um nobre, velho. O cara é tão nobre que até foi assassino. I'm so mad. No próximo eu vou tentar pegar 9. Aí, depois que eu pegar 9, eu pego 500 aqui nas moedinhas. E aí a gente vai pra próxima parte do vídeo. Esse vídeo pode, se lembrem, esse vídeo pode ter 3 ou 4 jogos na idade. Deixa. Policial, o que fizeram com você? Nossa. Vamos pro próximo jogo logo? Então.